Me chamo Fábio Augusto Maia, eu sou diretor de missões aqui no Pacific Union College, no norte da Califórnia. Então, atualmente, PUC, nós temos dois projetos principais. Um deles é o Rebuilding Calistoga, nós estivemos, inclusive, essa semana na comunidade. São pequenos projetos de construção numa comunidade de pessoas idosas. Então, nós levamos um grupo de estudantes para trabalhar nessa comunidade e fazer esses projetos. Um outro projeto que nós levamos estudantes todos os sábados também, depois da igreja, depois do culto, é o chamado Homeless Ministries. É na cidade de Clear Lake, fica 40 minutos aqui da nossa faculdade, não existe um homeless shelter, não existe um abrigo para as pessoas que moram na rua. E eles acampam atrás dos supermercados. Então nós vamos para essa comunidade trabalhar como levando uma palavra amiga, levando passar tempo com eles, levando sempre um almoço e uma bolsa de alimentos para que dure durante a semana. O que faz a diferença nesse projeto, nós começamos há 3 anos atrás, foi um estudante que veio aqui no meu escritório e ele queria fazer algo para essa comunidade. Só que eu disse para ele, não adianta a gente fazer isso uma vez só, acho que é importante a gente fazer isso regularmente. Então foi aí que a gente decidiu, a todo sábado, depois do culto, a gente ir para esse projeto. Não faz sentido nós buscarmos ou apresentarmos a Jesus para uma comunidade se a comunidade ainda não nos conhece. A partir do momento que existe essa interação, que existe esse elo de confiança, fica mais fácil apresentar Jesus para a comunidade. Então, atualmente, nós estamos com o Brasil, no Amazonas, um projeto com a ADRA, a Nicarágua, um projeto chamado Clínica Verde, a Fiji, na ilha de Mana Island, e também no Arizona, com os índios navarros. Depois da viagem missionária, o estudante volta e ele quer participar um pouco mais, ele quer trabalhar um pouco mais. Então nós oferecemos a oportunidade para ele ir como estudante missionário. Ele vai num período de 6 meses a 1 ano, que ele pode ir trabalhar como estudante missionário. Isso quer dizer que ele vai para o país que ele escolhe, onde há necessidade, e ele fica ali trabalhando por 1 ano, numa escola, como dando aula, ou trabalhando no internato, ou trabalhando no hospital, numa clínica, dependendo do país que ele decidiu ir. Nem sempre aquilo que o estudante tem em mente, ou que nós temos em mente para ele, é o melhor plano. Por isso que é muito importante, nesse processo, o processo de oração, nós pedimos para que os estudantes se preparem, orando, para que Deus mostre exatamente onde ele deve ser usado, e onde ele precisa ser usado. Peanut! Quick. I know, it's so cool. Every night I worry so much about him. I don't want Sarah to know how bad he is. Maybe she would want to visit him. Well, she would. I'm sure she knows probably already. So. She doesn't need to deal with this kind of stress. She's only 19 years old. She needs to have a good life. And it ain't dealing with her sick family. What was your name again? Lisa? Oh, yeah, I didn't even properly get her induced. I'm Lisa. How are you, sweetheart? You are Kevin. O jovem, principalmente nessa fase da faculdade, é um momento que ele está disponível, vamos dizer assim, para ir para o campo missionário. Porque depois que ele se forma, as coisas ficam mais complicadas. Ele vai ter que buscar um emprego, ele vai ter que começar a família, não necessariamente, mas os passos da vida acontecem normalmente. A gente vê isso crescendo muito aqui nos Estados Unidos também, em todas as nossas faculdades, mais e mais jovens. Porque quando um vai, ele volta, principalmente com o trabalho da mídia social hoje em dia, quando ele volta, ele vê, os amigos veem o trabalho que ele fez lá, então ele quer continuar o trabalho que o amigo dele fez, e assim é um ciclo onde
mais e mais estudantes querem ir e participar dessas viagens missionárias e do trabalho missionário. Então a gente vê isso crescendo muito aqui nos Estados Unidos. E é uma ideia que a gente tem, claro, no Brasil também, que estudantes que estão participando de viagens missionárias e projetos missionários, que esse trabalho começa a crescer no Brasil também.